O jogo da discórdia deixou os ânimos da casa abalados. O líder Lucas ficou muito mexido e disse que pode deixar a casa do Big Brother. O estudante teve uma conversa sincera com a Eslovênia na manhã desta terça-feira. A sister aconselhou o brother sobre os acontecimentos do jogo da discórdia. Eslovênia disse que está sentindo falta de Lucas. O brother, por sua vez, disse que irá tentar mudar e ser mais presente. Esses dias, até eu estou sentindo a minha falta. Tipo, um dia estarei em uma situação e tomar decisões que o jogo faz a gente passar, respondeu o brother. Slow, por sua vez, tentou tranquilizar Lucas e disse que euforia demais engana. Muito abalado, Lucas disse que pensa em apertar o botão e deixar a casa. Pensando estrategicamente, se pensar com o coração, aperto o botão e vou embora. Se eu parar para pensar estrategicamente, existem as consequências, porque é difícil separar as coisas do jogo e coração. E isso acaba me deixando tenso, triste, e eu não sou assim, desabafou o estudante de medicina. Você acha que o Lucas deve deixar o Big Brother? Ele é uma planta? Ou vale a pena que ele fique lá? Não se esqueça de se inscrever no canal para mais notícias sobre Big Brother.